E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Linha 6 Laranja, do metrô, atualizando essa obra. Estamos aqui no pátio Morro Grande, a pedido de muitos, e eu já queria trazer esse conteúdo já há algum tempo, e mais por questão de viabilidade mesmo, para estar me deslocando até o local, é longe de onde eu moro, né? Da Zona Sul, para chegar até a Zona Norte. Extremo aqui da Zona Norte, então é uma caminhada interessante, né, pessoal? Estou atualizando aqui hoje, dia 10 de fevereiro de 2021, agora são exatamente 11 horas e 34 minutos. A gente já consegue ver essa maravilha aqui, pessoal. A antiga pedreira, né? E agora se encontra dessa maneira aí. Virou um lago artificial no lugar da pedreira. E aqui será o futuro pátio Morro Grande, né? Para quem não conhece, a linha 6 vai contar com 15 estações e o pátio dela vai se encontrar nesse local aqui na Brasilândia, ao fundo da Cantareira, como vocês verem ali nas imagens. A próxima estação aqui é a Brasilândia. Eu vim atualizar esse vídeo dessas obras para vocês e o pessoal da Ciona aqui tá todo vapor, pessoal, nesse canteiro aqui. Vi que chegou bastante máquinas para quebrar as rochas aí, fazendo trabalho de quebrando rochas. Tem uma espécie de bomba, né, instalada instalada aí no lago, né? E a gente vê aqui embaixo as máquinas fazendo aquele trabalho, quebrando rochas. Realmente tem cada um maquinário aqui, pessoal, interessante mesmo e apropriado para fazer esse tipo de trabalho. A gente vê a máquina ali, ó, fazendo esse tipo de trabalho, né, quebrando a rocha. E lá no lado esquerdo tem uma outra ali, ó, com a pedra gigantesca, onde vocês estão vendo aquela fumaça saindo ali, ó. Eu tô fazendo o vídeo hoje, pessoal, numa altura um pouco afastada e nem um pouco tão longe, para vocês terem uma ideia e a dimensão do o quão gigantesca essa área. Ela tem uma mata, né, gigantesca ao redor. E o que mais interessante que chama a atenção aqui é que mesmo quando terminar as obras, a mata não vai ser preservada, né, pessoal? Porque a área é muito grande.
E a área do pátio vai ser essa área do lago e mais um pouco aqui da esquerda. Então a gente pode ver que a área é gigantesca. É uma região, como vocês veem, olha os paredões de rocha. Realmente é algo gigante aqui, pessoal. Eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Comenta, compartilha, deixa seu like. Você que não é inscrito, tá chegando agora, seja muito bem-vindo. E se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nenhum vídeo como esse. Estamos trazendo as obras da linha 6 laranja, atualizando em primeira mão aí para vocês. E aqui é o lado norte da linha, né? A gente vê as máquinas, o pessoal da Ciona tá fazendo os alojamentos já aqui na região. E ali onde eu falei para vocês, olha só o tamanho daquela pedra que a máquina ali tá fazendo uma espécie de perfurações, porque eu tô achando que ali, naquele caso, vai ser implodido, né? Vai ser usado dinamite. Eles fazem as furações em determinado ponto na rocha e colocam as bananas de dinamite. E aqui, ó, como vocês estão vendo, olha só que interessante. E as mangueiras aí, né, os tubos ligando aqui. Esse período, pessoal, de para retirada da água, ele é feito aos poucos, né? É feito bem, não é de uma vez, não. Eles têm até capacidade para tirar água bem rápido, mas isso é feito aos poucos mesmo, porque aí, como vocês viram, o lago é gigantesco e é muita água. E eu tô abrindo um pouco a imagem para vocês terem a noção da área, muito bonita, a área verde, interessante aqui. E o que é interessante, pessoal, que essa pedreira Morro Grande, ela funcionou aí, segundo algumas pesquisas que eu fiz, a todo vapor aí na década de 30, quando ela começou a funcionar. Então, na década já de 80, ela já foi suspenso os trabalhos na região. A gente vê a estrada ali, ó, bem arborizada, bem no meio da mata, né? E vocês podem ver nas imagens que a área é grande. A gente vê na frente ali o pessoal da Ciona com as máquinas naquele ponto, e do lado esquerdo fazendo, né, a espécie de alojamento. E ali é a parte onde eles vão rebaixar, né, pessoal, aquela área. Então vai ter bastante trabalho nessa região. Vai ter esse trabalho que eu falei para vocês, que a máquina faz a perfuração na rocha e ali é colocada a dinamite. Então eu percebi que nesse ponto aqui, quando eu vim fazer esse vídeo hoje, tinha muita ronda policial nessa região. Até porque, pessoal, como eles trabalham com esse tipo de material, né, dinamite, tem uma segurança mais efetiva, né? Tanto só da, não só da empresa, mas como da própria polícia aqui, né? Que a gente sabe aí que esses materiais podem ter outros fins aí. Então, por isso a intensificação de vigilância, né? E olha só que imagem top, pessoal. Eu espero mesmo que vocês estejam gostando do vídeo, né? É esse tipo de conteúdo dá trabalho, né, para fazer, para registrar. Não é fácil fazer esse registro, pessoal. Como vocês podem ver, a área da pedreira, ela é embaixo, né? Você fica numa parte mais alta e a área da pedreira, ela é um pouco mais baixa. Então aí deve estar mais ou menos nesse ponto aí, tá dando 50, 60 metros abaixo do nível aí, mais ou menos desse lago aí. A gente não tem ideia de quanto que esse lago tem de profundidade, mas é bem interessante, pessoal. Imagens aqui não vi, tem poucas imagens desse lago, do morro, da pedreira Morro Grande, né? E a gente consegue ver lá embaixo as máquinas aí fazendo aquele trabalho, né, de quebrar, e eles vão rebaixar. Tem um projeto aí, pessoal, que é da antiga Move. Eu não vou colocar no vídeo hoje, porque esse projeto provavelmente vai mudar, né?
quem está assumindo hoje a empresa espanhola Acciona, a empresa, para quem não conhece, é uma empresa espanhola, né? Atua em mais de 80 países, tem um histórico excelente nessa área que ela trabalha de escavações de metrô. É uma empresa muito competente, pessoal, para quem não pesquisou, vale a pena, né? A empresa que entregou o metrô de Quito, né, do Equador, já antecipadamente, né? Fez o metrô de Madrid também, algumas estações, e realmente é uma empresa muito competente nessa área. E eu confesso para vocês que a empresa aí tem tudo aí para fazer uma boa obra do metrô nesses 4 anos, essas 15 estações, que vai contar com 15 quilômetros e pouco de linha, né? Até ligar o pátio aqui, Morro Grande, vai ser uma linha toda subterrânea, vai ligar a Brasilândia ao centro, né? Como eu venho sempre destacando, a estação São Joaquim. E olha só que paredão enorme aí, pessoal. Interessante, né? Vocês podem ver a parte do lago, né? Tá sendo feito a drenagem aos poucos. A gente vê paredão de pedra, uma mata que foi crescendo, né? No entorno aqui da Cantareira, o bairro de Brasilândia. E essa linha realmente é a linha aí que conta em ser a mais moderna da América Latina. Vai deixar a nossa famosa e querida linha 4 amarela, como pode-se dizer, né? Um chinelo, né? E eu tô bem esperançoso com essa obra. A gente consegue ver bastante trabalho envolvido nesse canteiro, tanto nesse como em outros, e eu tô trazendo, atualizando, conforme a gente vai chegando e vai verificando. Pessoal, Brasilândia ainda não tinha uma movimentação expressiva, então vou deixar esse vídeo para um próximo, né? E agora a gente vai pegar outra ponta sentido sul, beleza? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, vou deixar vocês com as imagens. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou, pessoal!